Ê, bà cũng có đi bữa anh cũng có gặp bằng anh. À, tôi gặp bằng anh gái. Thế đây là nà gái lưu bà nọc. Nà gái cạc bóng này. Tìm nà tự hai tự bọt cú lưng hà tìm nà. Ý tự bọt cú lưng hà tìm nà. Ý quá, ở đi mọ gái gắt tà. Nên mà mang mà nên mấy môn bên đó mang tâm gì ở trên bảo vệ ngay có tôi yên đi bắt tích kể đi tôi thích có mang mà đến ở đi tế ba ở đi tên đưa lần ba ở đi tên ở đi tế cốt chế ở đi tế bởi đồ bè vợ lạc quê tàng thế nhà bố tìm quê đưa quê Pogotin Poruel. Nosso contato frente de atração que chama, né? Começou em 80. Atração, o cara ia tentando atrair a gente, levar pra cá, trazer. Só que foi 7 anos de luta pra ver que Arara foi muito resistente, não quis contato. Só de cortar nossa área no início, quando começou mesmo de ser território Arara, essa TI Cachoeira Seca e Laranjal, eles já chegaram afetando nós, já mesmo impactando nós diretamente. E aí, então, a gente, com muita luta, hoje nossa terra está reconhecida como demarcada e homologada. Só que ela está invadida, né? É madeireiro, né, que é mais... assim, invadindo, né, nossa terra. Garimpeiro também, a gente tem medo disso, de ele estar invadindo nossa terra. A gente viu muito, bastante madeireiro, muito madeireiro mesmo. Toda vez que a gente percebe, as coisas estão aumentando, as coisas pior cada vez mais, né? Isso para mim está destruindo o que é da gente, né? Está acabando com o que é da gente, né? Nós queremos a nossa terra livre. Sem nenhum desmatamento, porque é dela que nós precisamos. Porque a nossa comida vem da floresta, a nossa pintura vem da floresta, tudo vem da floresta. É bom um bocapa, pagoia, pagoia, pagoia. Rapaz, nós se sentimos muito assim, ameaçados, né? De morte, porque está destruindo nossa casa, está destruindo nossa comida. Está destruindo nosso costume, da onde nós viemos. E hoje está com um plano de asfaltar, né? O projeto está aí para asfaltar e está acontecendo asfaltamento. Nosso medo de impacto é de a terra ter mais valor, né? E invasão aumentar, já está invadida, aí aumentar a invasão. Nós brigamos pelo nosso território de qualquer forma. Apresentamos o problema do nosso território pelas autoridades de Brasília, de todo canto. Então, nós vimos que não estava tendo resultado. Aí, então, a gente pensamos de criar um protocolo para o povo. É porque no passado a gente sofreu muito, né? No tempo da abertura da Transamazônica e recentemente Belo Monte, não fomos consultados. Então, é nosso intuito de construir protocolo de consulta é porque nós precisamos ser consultados e respeitados antes de todo empreendimento, né? Que nos afeta diretamente ao nosso povo. Protocolo falar sobre como que está a terra dos Arara, como é que eles vivem, de onde eles vieram. Tem várias demandas também, tem denúncia, tem coisa que é muito importante para nós. A gente não,
não ser pego de surpresa assim, né? Primeiro tem que avisar, né? Se os índios vão concordar ou não, né? Será que eles vão aceitar ou não? Será que é bom? Será que vai ser ruim? Né? Como é que nós vamos defender nosso território se nós não temos cultura? Para nós ter força, nós temos que ter resistência na cultura. Tem que ter resistência no raiz. Quem somos nós se não tiver nosso raiz? Qualquer projeto derriba nós. Bem dizer, a gente tem que entrar em acordo e conversar. E a nossa conversa seja do jeito que a gente possa entender também, que Carei possa falar, né, do jeito que a gente possa entender. Para mim, esse protocolo vai ajudar demais agora, porque esse protocolo é nosso documento, é nossa boca, vai falar por nós. Então, esse livrinho aqui foi feito por nós, né? E hoje a gente está celebrando ele, né? Comemorando a finalização dela. E que hoje nós temos um documento em mão que seja respeitado diante de todos. Tem que consultar nós, tem que consultar o povo que habita nessa terra, nesse território.